Vamos rezar juntos? Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Dia 21 de fevereiro, dia de São Pedro Damião. São Pedro Damião nasceu em 988 e logo cedo perdeu pai e mãe. Seu irmão mais velho, em cujas mãos foi deixado, tratava-o tão cruelmente que um irmão mais jovem, sacerdote, comovido por seu estado deplorável, enviou-o à Universidade de Parma, onde Damião destacou-se com louvor. Seus estudos eram santificados por vigílias, jejuns e orações, até que, enfim, considerando tudo isso como servir a Deus apenas pela metade, decidiu abandonar o mundo. Uniu-se aos monges de Fonte Avellana, então muitíssimo respeitados, e por sua própria sabedoria e santidade, conquistou o cargo de superior do mosteiro. Dedicava-se às missões mais difíceis e delicadas, entre as quais a reforma das comunidades eclesiásticas, que acabaram influenciadas por seu zelo. Sete papas em sequência fizeram de Pedro Damião seu permanente conselheiro, e enfim, ele foi transformado em cardeal-bispo de Ostia. Resistiu a Henrique IV da Alemanha e lutou em defesa de Alexandre II contra o antipapa, a quem forçou que se rendesse e buscasse perdão. Foi-lhe confiada, como legado papal, a repressão da simonia. Foi ainda incumbido de resolver discórdias entre vários bispos e, finalmente, em 1072, de resolver as questões da Igreja de Ravenna. Durante sua jornada de volta para casa, foi derrubado por uma febre. Veio a falecer em Faenza, em um mosteiro da sua ordem, no oitavo dia da enfermidade, enquanto os monges entoavam as matinas à sua volta. São Pedro Damião, rogai por nós. Outros santos do dia de hoje são Severiano, Santa Henriqueta Dominici e São Reginaldo Damião.